You say take me home, I said no, Perignon. You said no, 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 I said no, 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 no. No, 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 no. Boa noite, estamos começando mais um programa Amigos na TV e Convidado. Hoje tem um monte de gente aqui para cantar. Vem até um convidado especial aqui hoje, Irã Tentação tá aqui hoje. Ei, César Andrade com o Cantinho da Roça. Pessoal vem aqui nos prestigiar, que bom que vocês estão aqui com a gente. Mas como o programa é corrido, igual eu ando correndo que nem um maluco, vamos trazer ele para cantar aqui gostoso para nós. Adeilton Brasileiro, meu povo! Você tá bom, cara? Beleza. Tudo em paz agora contigo? Falando contigo, pô. Obrigado, é? Cara. Casado, solteiro, tico tico no fubá, tá solto na vida. Mas tão. Pode falar, não, esse negócio é ao vivo. Casado. Casado. É. O que você vai cantar pra nós, Adeilton? Uma nova música que eu compus ontem. Ontem? É, ontem. Fresquinha no forno? Foi, ontem à noite. Eita, meu Deus! É gravar logo e já sair tocando, né? Então vamos lá? Vamos cantar? Adeilton Brasileiro ao vivo! Programa Amigos na TV. Ei, convidado! Cintura, eu vou pra lá, e
balança, remexa, remexa. Essa nova dança, remexa, remexa. Balança, balança, remexa, remexa. Essa nova dança faz o coração assim e mostra ele logo pra mim. O coração assim e mostra ele logo pra mim. Tu, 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 tá batendo tu. Faz um coração assim e mostra ele logo pra mim. Um coração assim e mostra ele logo pra mim. Tu, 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 tá batendo tu. Vai, seu velhinho também. Eu gostei do tum, tum, tum. É, o coração. Coração tá batendo forte. Coração, velho. Ô, coração danado, hein, meu filho? Fala o telefone de contato aí. Qual que é o número do telefone de contato? São Paulo. 11. 11 987 63 03 20. Esse é o número do telefone para contratar o Adeilton brasileiro. Isso, já falar diretamente comigo mesmo. Com você mesmo. É show ao vivo mesmo. Show ao vivo. E a cores. Isso. Adeilton, obrigado por você ter vindo. Falou, volte parceiro. Outra vez com o coração acelerado. Dum, dum, dum. Então, vamos. E vamos que vamos. Programa Amigo da TV. E convidados. Gostei. Bicho é bom, meu. Neguinho é doido. Pode deixar o microfone aí que já te pega ele. Mas deixa eu lembrar o seguinte, ó. Nós estamos todos os sábados ao vivo lá na Rádio Futura FM 87,5. Ai, no sábado às 18 às 21 horas, cansei. Será por que eu cansei, hein? Velho é uma tristeza, né? Velho cansa à toa, né? Vê o cara dançando e a gente cansa. Mas vamos trazer ele aqui pela primeira vez pra cantar pra gente ao vivo. César Rosa! E aí, César? Beleza? Liga o microfone aí, porque senão não sai o som, meu filho. Aê! Tudo bem? Tudo jóia. Prazer em recebê-lo aqui. Prazer é todo meu. Prazer. É, primeiro tá trabalho aqui no seu? Programa, tá aqui na sua, no seu telespectadores aqui. Prazer imenso estar aqui com vocês. Beleza. E o que você vai cantar pra nós? Eu vou cantar uma música de autoria do Emanuel Lacerda. Libera a senha do Wi-Fi. Então vamos lá. Libera a senha do Wi-Fi. Libera César Rosa ao vivo. E a cores. Libera a senha do Wi-Fi. Libera, por favor. Tô desconectado sem falar com meu amor. Libera a senha do Wi-Fi. Libera, por favor. Libera a senha e empresta um carregador. Vai! Descarregado, seu Wi-Fi ou 4G. Meu Deus, que desespero, que mais pode acontecer? Sem joguinho Netflix, sem falar com meu amor. Tô sem WhatsApp, alguém me ajuda, por favor. Libera a senha do Wi-Fi. Libera, por favor. Tô desconectado, sem falar com meu amor. Libera a senha do Wi-Fi. Libera, por favor. Libera a senha, empresta o carregador. Libera a senha do Wi-Fi. Libera, por favor. Tô desconectado, sem falar com meu amor. Libera a senha do Wi-Fi. Libera, por favor. Libera a senha, empresta o carregador. Carregado, sem Wi-Fi ou 4G. Meu Deus, que desespero, o que mais pode acontecer? Sem joguinho Netflix, sem falar com meu amor. Tô sem WhatsApp, alguém me ajuda, por favor. Libera a senha do Wi-Fi. Libera, por favor. Tô desconectado, sem falar com meu amor. Libera a senha do Wi-Fi. Libera, por favor. Libera a senha, empresta o carregador. Libera a senha do Wi-Fi. Libera, por favor. Tô desconectado, sem falar com meu amor. Libera a senha do Wi-Fi. Libera, por favor. Libera a senha, empresta o carregador. Libera a senha do Wi-Fi. Libera, por favor. Tô desconectado, sem falar com meu amor. Libera a senha do Wi-Fi. Libera, por favor. Libera a senha, empresta o carregador. Programa Amigos da TV convidados, César Rosa ao vivo aqui com a gente pela primeira vez. César, seu número de contato, você lembra de cor?
Lembro. Então, por favor. É São Paulo. É, né? 11 São Paulo. 011-9-300-3200. Esse é o telefone para contratar. Fala você. Com a Rita Mendes. Rita? Mendes. Rita Mendes. Isso. Ah, lá, 9. Fala aí. Telefone. Ah, fala. Ele falou errado. Ah. 9-300-3230. Ah, esse é o telefone. 011 São Paulo. Valeu! Vamos cantar mais uma? Vamos. Que música você vai cantar agora? Brigas e Bebidas. Então vamos lá. Brigas e Bebidas. Brigas e Bebidas. César Rocha. É só no que dá, né? Ao vivo. Se desse pra eu parar minha cabeça antes que eu enlouqueça, tô à beira da loucura. Parei de praticar alguns esportes, principalmente meu fute, em plena segunda-feira. Só pra viver na farra no meio da mulherada, por ostentação. Chego a varar a madrugada, lembro de voltar pra casa, vem de novo as confusões. E todas nossas brigas é por causa da bebida, na hora eu me arrependo, juro não mais beber. Chego a prometer que vou parar com a saída, mas quando avisto as amigas, não há homem que resista. De novo volto a beber. E todas nossas brigas é por causa da bebida, na hora eu me arrependo, juro não mais beber. Chego a prometer que vou parar com a saída, mas quando avisto as amigas, não há homem que resista. De novo volto a beber. Só pra viver na farra no meio da mulherada, por ostentação. Chego a varar a madrugada, lembro de voltar pra casa, vem de novo as confusões. E todas nossas brigas é por causa da bebida, na hora eu me arrependo, juro não mais beber. Chego a prometer que vou parar com a saída, mas quando avisto as amigas, não há homem que resista. De novo volto a beber. E todas nossas brigas é por causa da bebida, na hora eu me arrependo, juro não mais beber. Chego a prometer que vou parar com a saída, mas quando avisto as amigas, não há homem que resista. De novo volto a beber. E todas nossas brigas é por causa da bebida, na hora eu me arrependo, juro não mais beber. Chego a prometer que vou parar com a saída, mas quando avisto as amigas, não há homem que resista. De novo volto a beber. De novo volto a beber. Ei! César Rosa! Programa Amigos na TV e convidado. César, obrigado por você ter vindo. Nada, volte outras vezes que a casa é nossa. Eu que tá agradeço bom? Você, toda a sua galera, toda a sua plateia maravilhosa. Obrigado, obrigado, a gente agradece. Até uma outra oportunidade. Se Deus quiser. Bem? Valeu, tchau. Volte sempre. Programa Amigos na TV e convidados ao vivo hoje. Ah, hoje tem fofoca com ele, o Língua de Pano, tem o Cantinho da Roça também, né, aqui no nosso programa. E vou repetir de novo aqui, ó, que aquela hora eu tava um pouco meio bastante cansado, que velho é uma tristeza, né, não pode dar um passo a mais que já vai desmaiar. Então, ao sábado, às 18 às 21 horas, lá na Rádio Futura FM 87,5, programa Amigos do Rádio com Ivan Almeida, Paulo Nunes e Beto Jones. E lembrando que no próximo domingo vai estar ao vivo lá no Pesqueiro do Bonito, Ed José, Rua Tia Zulmira, número 200, Lagoa Grande, Imbuguaçu. E se você quiser contratar o Ed, você liga no 011-5920-8833. E lembrando que no dia 24, lá na Cachaçaria Velho Oeste, tem Zezinho Barro
a partir das 9 da noite. Cachaçaria Velho Oeste, Avenida Saddam Inouye, 3390B, ao lado do Rodoanel, em Parelheiros. E falando nisso, vamos colocar música para nós se divertir, cantar e brincar até as 9 da noite. Nós vamos estar aqui, vamos trazer ele pela primeira vez aqui no nosso programa, Irã Tentação. E aí, cara, beleza? Joia, meu querido, um prazer imenso estar aqui no teu programa. Prazer é nosso, cara. A obrigado gente sai vindo de um programa já e entra no outro. Ah, sim, é bom, hein? Bom demais, hein? Bom demais, né? Estamos na TV Cinec. TV Cinec do programa Amigos na TV, convidados com Ivan Meida, Paulo Nunes, César Andrade. E hoje, o Irã Tentação participando do nosso programa. E o que, que você vai cantar pra nós, meu irmão? Eu vou cantar uma música do meu último CD, Faz, Fez e Faz. Meu último não, seu penúltimo. O último você não gravou ainda. Ah, é. Rapaz, isso agora foi fundo, hein? Foi fundo, é verdade, né? vai vir, em nome de Jesus, né? Eu, claro que vai vir. Composição do Nivardo Paes, compositor lá das coleguinhas. É? É. Do cachorro lá? Do violão e nosso cachorro lá. Não, mas nós não temos cachorro nem o violão. Faz, fez e vai fazer e faz. Com certeza, então vamos lá? Bora, Brasil! E a Tentação, ao vivo, programa Amigos da TV e convidado. Irã, a tentação do forró, volume 2. Toda vez que olho em teus olhos e ouço a tua voz, eu fico assim, feito um animal desadestrado, selvagem feroz, eu fico assim. Você tem o cheiro e o tempero que põe sabor, põe gosto na minha vida. Dia e noite sonho com teus beijos, esse amor é minha entrada e saída. Você avessou meu peito, embalou os meus desejos. Faz, faz, fez e faz o que ninguém foi capaz. Faz, fez e faz o que ninguém foi capaz. Faz, fez e faz o que ninguém foi capaz. Faz, fez e faz o que ninguém foi capaz. Se não pirei, vou pirar já, deslizar no teu corpo, te dar um beijo, te abraçar. É por ti que sou louco, é por ti que sou louco, é por ti que sou louco. Um abraço pra Lucinha, um abraço pra você, minha querida. Você está curtindo Irã, a tentação do forró, volume 2. Você avessou meu peito, embalou os meus desejos. Faz, faz, fez e faz o que ninguém foi capaz. Faz, fez e faz o que ninguém foi capaz. Faz, fez e faz o que ninguém foi capaz. Faz, fez, faz, fez e faz. Ei, da Tentação! Bom demais! Bom demais! Irã, seu contato para quem quiser contratar o show. Lembra? O meu contato, rapaz, é muito fácil. É fácil? Eu pensei que tinha saído do ar. Não, não saiu não. É porque o programa é ao vivo, né, gente? É, não saiu não. Tá no ar. O meu contato para contratar o Irã, para apresentar shows, apresentar eventos. E fazer shows também. Para divulgar artistas, apresentar eventos, tudo, gente. Até animar velório. Opa, aí é bom. Briga de sogra. Botar os atores lá para chorar no velório, pode. Tenho. Contratar que tem. Tenho atores no meu cast. 11 São Paulo, 97427-2888. Eu falei 08. Certo? Não sei, acho que falou. Será que eu falei certo? Não, acho que é isso, ó. 97427-2888.
Esse Bora. É o nome ligue, do telefone. Ligue pro Irã, Tentação. Assim? E aí você vai levar mais um lá pro seu cast. Vambora? Vambora? Bora! Bora, menino! Demorou! Irã! Obrigado, meu querido! Valeu, volte sempre, cara! Tchau, gente! Sucesso! Hoje tá assim o programa seu, hein? Tá bom demais, não tá? Tchau! Valeu, Irã! Programa Amigos na TV e Convidado. Cada dia mais louco. Eu falei que ia ficar aqui sossegado. E tô quase ficando, né? Tô parado aqui. Mas num oferecimento do New Comercial Palace Hotel, Cantinho da Roça, com ele, Cícero Andrade. Oi, Cícero. Firme e forte. Tá bem? Opa. Tô forte que nem estaca na lama. O prego na areia também. Exatamente. Ô, trem bom. Rapaz, mas o programa hoje tá animado. Tá animada, demais, professor, né? Canta bem, canta muito, né? Dança pra caramba. Você viu que eu danço também, né? Eu vi. Mas chego na frente da câmera, eu quase que desmaio. Exatamente. A idade é complicada. Você vai falar da linguiça, vai falar da galinha, rapaz, dos seus pintos ou do porquinho? É segredo, mas está segredo aqui nesse torneio. Está aqui. O que eu vou falar aqui hoje está aqui, olha. Mas me fala, antes de você falar do seu quadro, hoje vai vir no nosso programa, né, nos próximos programas, uma dupla que você fez um trabalho com ele aqui hoje, né? Lá das suas Minas Gerais. É, exatamente, em breve aí está aqui de volta, né? Henrique Macílio, grave bem este nome aí, que logo logo estará aqui no programa, aí no Brasil inteiro e aqui no nosso programa também. E nós temos a honra de dizer que aqui em São Paulo foi a primeira TV que eles se apresentaram. Beleza, exatamente, cara. Então vamos lá pro Cantinho da Roça? Vamos! Cícero Andrade, Cantinho da Roça, ao vivo. Olá, a partir de agora eu, César Andrade, apresento a vocês com muito carinho o quadro Cantinho da Roça, onde eu trago a vocês um pouco da cultura do homem do campo do sertanejo. Mas antes eu quero falar com você que está vindo a São Paulo que este quadro tem um oferecimento de New Comercial Palace Hotel. Isso mesmo, New Comercial Palace Hotel está localizado no coração de São Paulo, Rua General Couto de Magalhães, número 410. Para falar no New Comercial, você pode ligar no DDD 11, número 3333-1133. Também, se quiser fazer a sua reserva através do e-mail, nós temos o comercialpalace@hotmail.com. Estaremos lá com muito prazer aguardando a sua visita. Enfim, hoje o Cantinho da Roça vai trazer para vocês um alimento. Eu, como um bom mineiro, vou ensinar a vocês, mostrar para vocês como se faz um alimento que é considerado o patrimônio histórico de Minas Gerais. Quem sabe do que é? Eu estou falando do queijo. Isso mesmo. Olha aí, olha o seu Geraldo puxando o leite da vaca aí para poder fazer aquele queijo gostoso, queijo mineiro, exatamente, o queijo bacana. É isso aí, na verdade, está aí recolhendo a manta. Ô, Paulo Nunes, isso mesmo, está aí recolhendo a manteiga. Eu acho que vai sair, não é queijo. Pelo jeito, o seu Geraldo demorou a fazer o queijo e o leite azedou. E agora nós vamos, na verdade, mostrar para vocês o que que faz, Ivan. Aí, olha o queijo aí. Olha aí, viu, rapaz? Não é queijo. Não, rapaz, ele tá aí, olha. Aí é o requeijão. Isso, exatamente. Aí está aí a Dona Maria agora preparando aquele delicioso requeijão, porque o leite azedou e quando o leite azeda, se faz o quê? O requeijão. O caipira não desperdiça nada, né, Ivan Almeida? Está aí a Dona Maria aí ferventando a massa do requeijão. É um processo que se faz para retirar o soro azedo daquela coisa que você conhece como coalhada. Então tem que fazer esse processo, não pode deixar esta água ferver, ela chega aí a uma temperatura talvez de, sei lá, 80 graus, alguma coisa assim, mas não pode ferver para poder sair o azedo da massa.
Aí faz isso por umas 3 vezes com água. Depois que passou umas 3 vezes a água aí, aí você coloca o leite para finalizar a lavagem da massa do requeijão. E no início vocês viram a Dona Maria recolhendo a manteiga. Vocês vão ver para que se serve aquela manteiga. Ela dá um sabor, uma tonalidade diferente no requeijão. Está aí a Dona Maria aí preparando o requeijão, lá da nossa, da minha querida Minas Gerais. Olha como que fica a massa. Isso vai espremendo. Enquanto isso, já tem uma panela já fritando a manteiga para poder ela ficar bem douradinha. E depois essa manteiga que vai dar aquela tonalidade escura no final do requeijão. Aí a Dona Maria pegando a manteiga que ela recolheu, está ali, vai começar a fritar. Ela vai ficar douradinha. Isso é a manteiga, ela não foi virada ainda, que é o, como eu já mostrei aqui no cantinho da roça. Aí ela está do mesmo jeito que você colhe ela em cima do leite azedo. Observa que ela está fritando, ela faz como se fosse queimar para poder ficar com aquele tom dourado e dar aquela cor na massa do requeijão. Agora, em seguida, ela vai pegar aquela massa que já foi lavada várias vezes, por último no leite, para tirar o azedo da massa. E aí ela vai colocar aí e vai mexendo, mexendo. O caipira tem muita paciência, não tem pressa para preparar o seu alimento. Por isso, fica muito saboroso. Não tem nenhum tipo de agrotóxico nesse tipo de alimento do caipira. Dá um certo trabalho, demora cerca de 2 horas para se fazer isso daí. Aí vai mexendo, ela vai derretendo e aos poucos a manteiga vai misturando e o requeijão vai ficando pronto. A rapa do requeijão é uma delícia no final, muito gostoso, para você tomar com aquele café delicioso, aquele café bem fraquinho, que eu gosto de fraquinho, e doce ainda. Já está aí as formas sendo preparadas para colocar o requeijão e esfriar. Já ficou pronto o requeijão, a Dona Maria, a minha mãe, está aí já colocando na forma o requeijão. Depois de colocado aí, demora mais ou menos uns 40 minutos ou um pouquinho mais, depende da temperatura, para que ele esfrie e você pode tirar ele da forma e ele não vai perder o formato arredondado, ou seja, não vai amassar. Para cada requeijão desse, utiliza-se uns 16 litros de leite, gente. Mas o leite que você utiliza é em média 20 litros de leite para fazer um requeijão de 1 quilo, 1,1 kg, mais ou menos. Então é muito trabalhoso e ele acaba se tornando muito mais caro do que o próprio queijo. Olha, vê que delícia que ficou o requeijão, olha. E pronto. Infelizmente, desta vez, eu não trouxe requeijão para vocês, gente. Vou ficar devendo. Ah, no próximo programa, eu vou trazer uma outra coisa para vocês. Esse sim eu vou trazer. Quem vier no programa seguinte da próxima semana vai comer aí alguma coisa que eu vou trazer. É segredo, hein? Eu espero vocês no próximo programa. Eu vou convidar ele, o mais bagunceiro e agitado apresentador da TV Cinec, Ivan Almeida! É eu que você tá chamando? Oi, Ivan! Oi.
Diga, meu filho. Você entendeu o requeijão, Ivan? Eu queria comer, entender não. É, rapaz. É, melhor comer. Você sabe que eu demorei a apresentar o queijo e o queijo virou requeijão, você viu? Tá vendo? Azedou no tempo que você demorou aqui, azedou o leite e virou requeijão, tá vendo? Mas o requeijão é mais gostoso do que o queijo. Ah, não tenho dúvida. Eu tô te devendo um, né, requeijão, né? Tá. Quem sabe em julho eu consigo trazer um. Mas tá me devendo outra coisa também. Não, aquela, eu trouxe a foto, você não quis, rapaz? Você falou que não queria. Você só trouxe a foto. Mas pra você é provar, rapaz. Mas eu aprovei. Sério? Sério? Puxa, então vou ligar amanhã pra ele, mandar trazer, tá? E valeu, um abraço, fiquem até com Deus. Terça, se Deus sempre quiser. Agradecendo o Papai do Céu por mais este programa, este quadro. Tchau, fiquem com Deus. Já César Andrade, Cantinho da Roça, com César Andrade, todas as terças aqui no programa Amigos na TV e Convidados. E trazer ele pra fazer fofoca pra nós, Paulo Nunes, o Língua de Pano. Você tá bem? Deu em paz? Graças a Deus. Eu fiquei sabendo que você tá fazendo teste pra faqueira, é isso? Por quê? Você tá desmagrecendo, que fala, ou emagrecendo? Tô gordo, o pessoal reclama. Tô tá magro. Ninguém nunca tá satisfeito. Mas você viu um negócio, ô Paulo? Diga. É por isso que eu gosto que ele faz fofoca, que eu não deixo ele fazer fofoca. Quase. Você viu que o cara tava mamado lá cantando, o Bruno? O Bruno, não, a desculpa dele, assim, ficou chato. Ficou chato, que tava tomando remédio. Essa desculpa, né? Mentira, rapaz, eu é cachaça remédio, mesmo. Que aí misturei com uma birita. Mentira. Mas você viu lá que. O cara tava ruim, viu? Tá querendo beijar na boca do Marrone. Meu, o Marrone. Rapaz, o troço ficou feio. Chateado. Ficou bravo pra caramba, aí. Né? É pior que ele tentou remendar, né? Que não, vou voltar. Ficou pior, né? Ficou melhor pior. Que melhor que não. Mas isso aí, sabe, eles não têm uma coisa bonita que nós temos. Não, claro que não. Nós temos a Paulinha. Ah, é mesmo, chega aqui, Paulinha. Nós só tem gata desse lugar. Claro. Mas também. Mas também. É ela que é mais bonita do que eu. Ai, meu Deus. Eu vou vestir uma saia também pra mim ficar, pra vocês me aplaudir. Tudo bem, Paulinha? Prazer recebê-la. Tudo ótimo. Tudo bem com você? Tranquilo. Tranquilo? Tá carminha? Tô calma. Tá calma. Então o que você vai trazer hoje pra nós aqui? Hoje eu vou apresentar pra vocês Covil 2D. Então vem cá, Covil 2D! Vem aqui, meninos! Vamos passar o micro. Obrigado, Paulinha. Quem é o Beck aqui? Então é o seguinte, obrigado por vocês terem vindo, beleza? Pega aqui, vamos pegar direito. Aí, agora sim. Pegou na mão de um velho. Pensei que você ia falar que era de um homem, né? É de um velho. E o que vocês vão cantar pra nós? Então, a gente vai cantar um trabalho nosso chamado Criação de Gangster. Não entendi. Criação de Gangster. Então vamos lá. Criação de Gangster. Ao vivo! Quem quer o microfone aqui? Pega aqui, vamos lá! Tchacomigo. Família VSC pra vocês aqui. Salve, salve. Zona Sul. Fica aí, cu. Nível 2D, família VSC pra vocês, certo? Vocês. Mais ou menos assim, ó. Mas é. Eu preciso de um passado conturbado. Referência ao mulato, largado e atormentado. Afetado no afeto, feto prejudicado. Desespero com medo, tudo junto acumulado. Sem amor, só rancor, muito ódio, sem esperança. E a rua se torna mãe das favelas. Nasceu gangsta, o tempo se passou. A rua te criou, experiência foi a vida. E homem aos 12 se tornou. Olhar de gavião, extinto lobo solitário. Na madruga eu tô ativado contra esse pé de pato. Fiz merite na favela, com respeito e humildade. Um brinde aos verdadeiros, eternizo a igualdade. Na selva de pedra, não existe macho alfa. Fechamentos na quebrada, humildade na chegada. Junção na caminhada, respeito entre os partos. Sem visão, não deu uma vaia na sua mente, nós destrava. My gangsta life, on the mic. Ha! P-Voice, eu sou da Sul, exército do sabotagem. E o rap é compromisso, irmão. Não é viagem, pode vai. Sem massagem. Resistindo e resistindo, vou traçando meus caminhos. Cada chave é 7 palmos pra servir, trilhar sozinho. Malando natureza, colhe flores entre espinhos. Como tudo que recebo, ainda jogo no estilo. Quanto vale? Seu lado gangsta, preço a preço, peço que não se perca. As ruas frias, nuas, como olhar de uma onça. Ainda se feroz, faz esquina nessa trama. Vejo os traços dos meus passos, ilusões. Isso cansa que lambança, então incrível é a percepção de quem não tem. Na madrugada fria, fumaça pro ar, escanso a vida.
Fique esperto com a polícia, dinheiro é bom, dinheiro sempre atrás da dia. Força na madota, de tênis no short, não conta com a sorte. Busca do lote, é só de shot, se mantendo forte. Ele não podia, agora ele pode, ela se envolve, ela quer dar o bote. Meio que banca e mantém o porte, meio que corre. Eu sou louco, nasci do perigo. Desde pivete já tinha o olhar sinistro. Já tinha a visão do mundo, sabe, e vivia no jogo. Julgado pela vida, por quê? Porque eu sou preto. Armadura de gorila, destruindo as armadilhas. Cresci na Catarina, estilo gangue, estádio vila. Pra passar a caminhada, pra esses vacilão sem disciplina. Eu sou cria da rua e jamais vou desistir. Enquanto eu falar, vocês ainda vão me ouvir. Gangsta, só eu sei o que eu já vi. Gangsta, resistir e existir. Eu sou cria da rua. Valeu. E é isso aí. É nóis. Confio 2D. Manda mais uma aí pra vocês. O nome dessa música é Sem Censura. Sem Censura. A gente quer passar um recado bom pra vocês agora, hein? Covil 2D. Covil 2D. Vou pra falar, tem que falar mesmo, né? Foda-se o orgulho, decapitação em grupo. No rio chegar na seca, minas porta de refúgio. O orgulho que se foda, decapitação da zorra. Deus de joga as verdades e mentiras na gangorra. Foda-se o orgulho, decapitação em grupo. Quando chega na estreca, vem nas portas de refúgio. O orgulho que se foda, decapitação da zoa. Deus de joga as verdades e mentiras da gangorra. Bem-vindo shit ao século 21, na era digital, onde genocídio aqui é comum. E é só papo de papo, na amador já foi mais um. Toma medalha de ouro de opressão contra os moços. De fato, o ato fardado, passaram engaiolado. Avisa pros de fora que eles também têm os pecados. Eu vim passar mensagem, mas eu não sou de recado. Vim fazer parte da guerra, mas também não sou soldado. Os verdadeiros que impera, revelam os pela saco. Cansado, eu tô frustrado com o corpo do vigário. Chegar de lá torcendo corrupção e vaidade. Chegar desmatamento, alienação, né, Marx? A ferramenta é aquilo que age no processo de transformação da realidade. Do divino aos seus filhos, propague a paz sem revolve. Mateus 22, versículo 39. Hoje eu respiro forte, ajuda a disputa da luta. Entre o azar sanguinário, sorte mais astuta. A condição perfeita já não existe truta. A alienação vem do Éden. Ilusória lucrativa, aumentando renda curta. Do líder do país e a matilha sanguessuga. Esses versos hoje viraram moldura. Pra aprender que o pobre também tem que ter fratura. I kill you bitch, malandro se assusta. Motherfucker you bitch, sua máscara desnuda. E mesmo que saibamos a lição, deu de cedo o segredo da visão. É que postura. Levamos esperança e o futuro é as crianças. Educação que nunca anda em uma hora. Isso cansa, julgamento é ação. Papel contra papel, mas que não move meus irmãos. Foda-se o orgulho, decapitação em grupo. Quando chega na seca, vem nas portas de refúgio. O orgulho que se foda, decapitação da zorra. Deus desejou as verdades e mentiras da gangorra. Foda-se o orgulho, decapitação em grupo. Quando chega na seca, vem nas portas de refúgio. O orgulho que se foda, decapitação da Vai. Preço no sorriso, quem chora sabe o custo. Na Ilantras e favelas vivemos a qualquer custo. De ódio e sofrimento vivemos a qualquer custo. Favela sempre não me bateu o custo. Trilhando minha caminhada entre vitórias e derrotas. Favela vive nela, almas nunca serão mortas. Ele quer em cadeia, queremos escolas. Pra estudar em faculdade só se for em contas. Foi no seu orgulho, decapitação em grupo. É como chegar só fazendo barulho. É isso aí. É isso. Valeu, família. É nóis. Oi, estamos de volta aqui com o programa Amigos na TV Convidados. Telefone de contato. O telefone de contato é de São Paulo, DDD 11, é o 98446-9487. Se você falar mais rápido, a gente entende. Diminui o aceleramento aí. É o DDD 11 de São Paulo. É o 98446-9487. Página Facebook Família VSC e YouTube Família VSC. Também é nóis. Beleza, valeu, gente. Valeu. Volte sempre, obrigado, sucesso. Obrigadão. Pra vocês, valeu. Volte sempre, garotada. É bom demais, valeu, valeu. Fazer algo diferente no programa. Programa Amigos da TV, assim você vem e divulga o seu trabalho. E é de graça, olha que maravilha. Fala com o Paulo Nunes, Língua de Pano, que ele põe você aqui para cantar aqui no nosso programa todas as terças, das 8 às 9 da noite, ao vivo. É o gostoso que é ao vivo, hein? Não tem nada gravado aqui, não. Vai pro ar
E aí você assistiu, depois você não vai assistir mais. Mas vamos trazer eles, pela primeira vez aqui no nosso programa. Deixa eu ver se eu lembro o nome dos meninos. Wallace e William! Vem aqui, garotos! E aí, beleza? Rapaz, melhor agora, hein? Participando desse programa. Valeu, cara! A gente agradece a presença de vocês. E aí, gente, boa noite. Boa noite, pessoal. Tudo em paz com vocês? Primeiro trabalho de vocês, não? É, em dupla já há 4 anos. Já há 4 anos? 4 anos. E foi paixão à primeira vista, sim ou não? Paixão à primeira vista. Quem apaixonou um pro outro pelo primeiro aí? Rapaz, quando ele me viu, ele se apaixonou. Aí eu falei, puta negão, hein? Negão desse aqui, hein? Vou me apaixonar logo da primeira vez. Telefone de contato, quem tem aí? Passa pra nós, por favor. Com o nosso Irã ali, né? O nosso... Irã? É falar com o Irã? É. Só deixa... Ah, repita. Então, não. 11 São Paulo, 9-74-27-28-88. Esse é o telefone. Isso aí, é do Irã Tentação. Também vocês vão captar, né? O quê? Nossa página oficial, Wallace e William. Wallace e William. Isso aí, o nosso fã clube também, Wallace e William, acompanha lá. Um abraço pro fã clube lá do Espírito Santo. Isso, Michele Garcia, um abraço, a criadora do nosso fã clube. É mulher? É mulher. Beijo, Michele. E bonita, viu? E bonita. Já fui bom nisso. O que, é que vocês vão cantar pra nós? Vamos cantar nossa música inédita, pai. Tá fazendo maior sucesso no Espírito Santo, em Goiânia, agora aqui em São Paulo também. Coração de Papel. Então vamos lá. Coração de Papel, Wallace. Bora. E o William, ao Salve. Vivo. Será que vai falar a verdade ou não? Será que você não tem juízo? Será que eu sou mesmo o cara certo pra você? Eu não quero ser brinquedo pra ficar nas suas mãos. Mas agora eu descobri que o meu coração não é de papel, e vou viver a vida diferente pra poder te esquecer. Na balada hoje eu vou me jogar, vou beber pra poder te esquecer. Sinto muito, mas você perdeu, agora quem não te quer sou eu. Na balada hoje eu vou me jogar, vou beber pra poder te esquecer. Sinto muito, mas você perdeu, agora quem não te quer sou eu. Me enganou, perdeu. Agora quem não te quer sou eu. Me enganou, me perdeu. Agora quem não te quer sou eu. Achei que eu tava brincando, né? Agora foi você que perdeu. Mas agora eu descobri que o meu coração não é de papel, e vou viver a vida diferente pra poder te esquecer. Na balada hoje eu vou me jogar, vou beber pra poder te esquecer. Sinto muito, mas você perdeu, agora quem não te quer sou eu. Na balada hoje eu vou me jogar, vou beber pra poder te esquecer. Sinto muito, mas você perdeu, agora quem não te quer sou eu. Me enganou, me perdeu, agora quem não te quer sou eu. Me enganou, me perdeu, agora quem não te quer sou eu. É o Wallace e o William, simbora! Eita, coração de papel! Na balada hoje eu vou me jogar, vou beber pra poder te esquecer. Sinto muito, mas você perdeu, agora quem não te quer sou eu. Na balada hoje eu vou me jogar, vou beber pra poder te esquecer. Sinto muito, mas você perdeu, agora quem não te quer sou eu. Me enganou, me perdeu, agora quem não te quer sou eu. Me enganou, me perdeu, agora quem não te quer sou eu. Me enganou, me perdeu, agora quem não te quer sou eu. Me enganou, me perdeu, agora quem não te quer sou eu. Porque você perdeu. Wallace. Obrigado, gente. E o William, ao vivo no programa Amigos na TV, aí, convidado. Demais, é bom demais, né? Cantar é bom, não é? E falar em cantar, o que você vai? Demais. Mas antes de cantar, deixa eu mandar um abraço aqui pra Bruna, que tem um salão de beleza, é isso? Do lado da lua de... Ô, lugar bom, hein? Lua de mel. Em Diadema? É bom, esse nome é bom, Lua de Mel. Bruna. Made in Nordeste, o salão da Bruna,
do lado do Lua de Mel. Oh, meu Deus, quanto tempo que eu não deixei pra lá. Mandaram um abraço pra você lá. Manda, meu filho. Mandaram um abraço pra você lá do Salão da Bel. Ah, é? É. Mandaram na Vila Prudente. Na Vila Prudente? Brasil. É. Obrigado pelo abraço, Bel. Mas cantar o que pra nós? Vamos cantar uma nossa. Vamos bater uma violinha? Ora, agora vamos fazer um ao vivo aqui agora. Ao vivo? Isso, quem sabe faz ao vivo. Eita, meu Deus, devia ter ligado que ficava melhor. Bora. Tivesse ligado, ficava melhor. Mas ele vai ter que cantar também, não vai? Vamos. Então segura o microfone para ele aí, César. Então vamos lá, ao vivo? Wallace e William, ao vivo! Voz e violão e a cores. Ô, oh, coisa boa! Isso é bom demais! Rapaz, lá onde que nós moramos, o povo gosta de ouvir um pouco esse negocinho aqui, o tal de moda de viola. Eu quero que risque o meu nome da sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligues mais. Porque já estou cansado de seu remédio pra curar o seu tédio quando seus amores não lhe satisfaz. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua fossa quando você não se sentia feliz. Por isso é que eu decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Ô, treta! Ô, madambão! A gripe pegou um pouquinho. Bom demais! Dá esse microfone aqui, César. Deixa eu falar com os meninos aqui. Bom, fizeram ao vivo, bom demais. Dá tempo de cantar mais uma. Tem mais uma no CD lá? Não tem? Ai, meu Deus. Tá chegando inédito aí, mano. Tá chegando inédito aí, ó. Eu pensei que falta tinha. Falta mais ou menos uns 15 dias pra chegar o CD inédito. Ah, é? O nosso CD, mas a gente canta outra aqui pra você. Então canta, vamos cantar outra. Eu seguro, agora eu sou o microfoneiro. Aproveitar e mandar um abraço pro pessoal do Espírito Santo, de Vitória, Serra e de Vila Valério também, viu? Um abraço pra todo mundo aí, assiste o seu programa. Valeu, cara. Rapaz, obrigado. Posso mandar um abraço aqui pra um amigo nosso? Manda, meu filho. O nosso amigo lá, moço, cantor. Não. Nosso amigo Rick Belucci. O Guilherme de Mello. Guilherme de Mello. Rapaz, feijão de corda e o Robson, né? O Wilson Carlos e pro Robson. Lá o Robson lá do feijão de corda, que sempre tá nos ajudando aí. Isso é bom. Vamos cantar o que é pra nós? A nossa inédita. Rapaz, essa música aí é a música do nosso clipe oficial novo agora, que tá chegando aí. Isso que vai sair agora. Deixa eu ficar aqui atrás de vocês, fica melhor. Você pode ficar atrás aqui? Rapaz. Você pode não? Não tem problema não. Já tá tudo morto mesmo. Só vai um pedacinho mesmo, né? Ele é tipo assim, ó. Pra você que já pegou uma mulher interesseira, você tem que cantar tipo assim. Ela é gostosa, bonita e gosta de luxar. Adora uma farra porque gosta de andar no meio da galera que possa te dar o luxo que ela gosta para ostentar. Sabe que é bonita, é gostosa e é cheirosa. E quando ela passa, todo mundo olha. Eu fiz de tudo pra tentar te conquistar, mas ela não olha porque gosta de luxar. Canta assim, ó. Mas sua ira vai mudar. Gatinho endereceira, você vai falar. Como ele mudou, está bonito, ficou rico e agora só quer ostentar. Agora eu fiquei rico, tô andando de carrão, só tô pegando as top e é cada mulherão. O Wallace e o William toca aí no paredão, joga os braços para cima e bate na palma da mão. Ei menina, hoje você me pisa. A vida é uma roda que amanhã gira. Ei menina, a vida da virote. Ganhei até na cena porque ela me deu sorte. Ei menina, viu só o que tu fez. Você não me queria, agora é a minha vez. Quem perdeu foi você, oh. Foi interessante. Não, verdade? Ei, maravilha. Ao vivo é melhor ainda. Gente, vem todo mundo pra cá que vamos terminar o nosso programa. Estamos chegando ao final de mais um programa. Que pena. O que é bom dura pouco, né? Estamos indo embora. Quero agradecer. Vem todo mundo pra cá. Vem pra cá você também. Aparecer aqui na tela. Vem menina, vem você também.
Vem você, pode vir. Não paga nada, o preço é o mesmo. Quero agradecer a todos vocês que estiveram aqui junto comigo apresentando esse programa, e você que está lá do outro lado assistindo a gente ao vivo e prometendo voltar na próxima terça-feira com mais um programa Amigos na TV e convidados. Gente, até lá, um beijo, valeu!